Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Nossa Vida Incrível. Eu me chamo Elton. Pessoal, a gente tá aqui mais uma vez na Feira da Sulanca em Caruaru, Pernambuco. Pessoal, aproveita para você que não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho pro YouTube, que avisa sempre que tiver um vídeo novo por aqui. E bora lá para mais um vídeo. Pessoal, essa aqui é mais uma opção aqui na Feira da Sulanca de Caruaru. Aqui é Lucas. Isso é tudo porcelana, né? Isso. Ele vende muita coisa aqui em porcelana. Variedade. Tem muita variedade também. Vende. Tem preço para atacado? Tem também. Também tem preço para atacado. E a gente vai mostrar algumas peças que eles têm aqui. Ó. Tem abajur. R$8. Tipo esse daqui, ó. Serve como abajur ou enfeite. É, decoração. Coisa, né? Aquela parte de cima vocês vendem também ou não? Não. Só essa parte aqui, né? Isso. Essa aqui fica de R$8. Porcelana. De porcelana. Quebra. Tem cachorrinho. Tem palhaço também, ó. São vários tipos que vendem aqui. A menininha. Aí essa aqui a unidade sai R$8. Vocês enviam também para fora? A gente envia, viu? Envia, né? Envia. Envia para fora também. Vocês entram em contato com ele, conversa direitinho. A gente vai passar o telefone de contato deles. Vocês entram em contato com eles. Vamos mostrar R$8, as peças aqui, ó. Cada peça bem bonita. Essa daqui ela fica no valor de R$8. Tem vários desenhos. Essa aqui, isso, é um deles que ele está mostrando. Toda semana sempre tem coisa nova. Como isso aqui é produto artesanal, gente, sempre vem com uma cor diferente. Toda semana tem novidade. É, sempre varia. Sempre varia, né? Esses aqui eles ficam de R$8. Isso. Tem esse daqui, ó, pra você decorar a sua casa. Esse aqui é o cozinheiro. Esse aqui, ó. É. Esse aqui ele na cor branca. Esse fica aqui de R$5. R$5 essa peça. R$5 essa peça daqui. Tá bem bonito. E um pouquinho também, ó. Tem um porquinho também. R$5. Esse daqui também sai no valor de R$5. Vamos mostrando que aqui tem uma variedade bem grande. O banco aqui é bem grande, gente. Ó, tem muita cinzeiro. Coisa. Tem cinzeiro também. Esse aqui é um tamanho bom. Às vezes o pessoal não fuma, mas deixa no centro de decorar. Mesa. Deixa pra decorar também. Não é que é porque é cinzeiro que você vai fumar, né, gente? Esse fica de quanto? R$5 também. Esse aqui fica no valor de R$5. É pra acabar ligeiro o choque. Tem esse daqui também, ó. Também fica cinco no valor reais. De R$5. Em grande quantidade, hein? Em quantidade. Você pode pedir em grande quantidade que eles têm como atender o seu pedido também. Esse fica de quanto? R$5. Esse fica de R$5. A maioria fica de R$5. É. Esse cinzeiro, né? Tem ele no formato redondo, tem o quadrado. Tem esse também, ó. Tem esse daqui que é o mais tradicional também. 3x10. Esse daqui ele fica de 3x10. O menorzinho. Esse daqui também serve como cinzeiro, é? Serve. Serve como cinzeiro também. Olha aqui o vasinho, ó. Tem vaso também. Arranjo de flores, R$5, ó. R$5 cada um. Lembrando, pessoal, isso, que eles ficam aqui em frente ao estacionamento da Viúva, onde ficam estacionadas as excursões que vêm aqui para a Feira da Sulanca. É bem fácil de encontrar, fica próximo à Feira do Paraguai e em frente ao estacionamento da Viúva. Não tem erro não, tá certo? Cabeça de cavalo. Ó, tem a cabeça de cavalo. Pessoal do sítio compra muito. Gosta muito, botando, né, na estante. R$5, ó. R$5. Esse é o menor tamanho que tu tem? É, o menor tamanho. Tem maior do que esse? Não, tem. Tem maior não, né? Os maior vendeu tudo. O maior já vendeu. O maior sai de quanto? Tava de 15. De R$15, né? Tem esse aqui que a gente mostrou para vocês. Aqueles a pirâmide, ali, ó. A pirâmide também. O pessoal procura muito, né? Gosta é, muito da praia daqui. 3 é 10. Essa daqui ela tá saindo de R$3 por 3 dessa daqui. 3 peças é 10. Reais. O porquinho a gente mostrou para vocês. Tem o gordo e o magro. Gordo e o magro. Esse aqui, ó. Cada peça dessa sai quanto? O casalzinho fica 8. Os dois? Isso, os dois dá para sair a R$8. R$4 a unidade. Para você que quer os dois, ou você precisa só de se um. Se levar em quantidade, fica mais barato ainda. E na quantidade para você que revende. O chapeuzinho da menininha. Para você que é lojista e quer revender esse produto aqui, você consegue com um preço melhor também. Esse fica de quanto? R$6. Ó, está saindo um valor de R$6 na cor rosa, bem bonito. Tem pirâmide, isso, maior, né? A maior fica de quanto? Senhor? Essa maior fica de quanto? Essa aqui fica 3x10. 3x10, né? Tanto faz a pequena e a grande, que está um pouco maior, né? É, a maior é 3x10 e a menor é 4. Ó, 3x10 é essa. Essa daqui sai de 4x10. Tem esse daqui, ó. Seu pombozinho, passarinho, né? É, R$4. Esse daqui sai de R$4 a unidade. Olha aqui, é pra botar arranjo, ó, de flores, ó. Esse aqui, ó, um jarrozinho. Um jarrozinho. Bem bonito, ó. Esse aqui é aquele formato ondulado. Aquele ali já é num formato mais reto. R$5 qualquer peça. Qualquer um desses serve de R$5. Isso. Esse daqui sai de R$5. Tem ele em outro formato também, que é esse daqui, ó. É, maior. Esse daqui ele é maior. Esse maior fica 8. Esse maior aqui ele fica 8. E o frajão, R$5. Ó, esse aqui como tá bonito, ó. R$5. Isso. É bom pra colocar no quarto da criança, né? Pra decorar, né? Exatamente. Bem legal, sai de botar R$5. Com abajur também, ó. Comprar aquele adaptador. Você coloca e dá pra passar um abajur também. Isso. Né? Legal também. Sai de R$5 apenas. Gente, o banco dele aqui é bem grande, ó. Vai daqui até lá na frente. Tudo isso aqui é de porcelana. Lembrando que se você pedir uma quantidade maior, eles também tem como fazer a entrega pra vocês. E também se você pedir em grande quantidade, tem como eles atender vocês também. Lembrando que uma quantidade ainda, que não quantidade maior sai com preço mais em conta, tá bom? R$5. Ó, R$5 também. Florzinha, né? Aqui, ó.
Porcelana, viu? Porcelana Leirano. Também, R$5. A gente só trabalha com porcelana. Só porcelana, né? Vamos para aquelas peças menorzinhas ali que é mais. O pessoal gosta cinzeiro, também. Tem cinzeiro, tem tudo. Tem tudo, né, senhora? Olha aqui, ó. Isso aqui o pessoal gosta para colocar molho também, né? É. Aqui, ó. Vê que dá tempero, ó. Tempero, molho. O pessoal... pé de coelho, ó. Pezinho pode pendurar também, o furinho, tá vendo? Bem legal isso daqui. Essas peças saem de quanto cada uma? Depende de cada uma. Isso aqui é 4x10. 4x10 essa. Isso aqui 4x10 também, que é o cinzeiro. Cinzeiro de 4x10. Isso aqui 4x10, ó. 4x10 também. As peças são bem em conta, gente. E lembrando que esse preço aqui que a gente tá mostrando é preço de varejo pra você que é lojista. E você que revende, vai comprar em grande quantidade, vai conseguir um valor ainda melhor do que isso também. Lembrando que eles entregam e tem condição de entregar pra vocês uma quantidade maior também. Esse fica de quanto? Isso aqui fica 4x10. Esse daqui ele fica de 4x10, tem vermelho. Isso. Porta guardanapo, né? É. Tem vermelho, tem amarelo. Todas tem um verde escuro, são várias cores. E se você quiser também alguma coisa por encomenda, tem como pedir por encomenda, vocês conseguem fazer, né? Se vocês quiserem uma quantidade maior em uma cor só, tem como fazer por encomenda também. Deixa meu WhatsApp, pessoal. Deixa o telefone de contato todo direitinho e você fala diretamente com ele. Vamos pra esse lado aqui, ó. Aqui as pirâmides que a gente mostra pra vocês. Em casa, né? É porque não dá pra trazer, dá pra trazer tudo, né? Mas você manda foto também pro pessoal? Mando. Ó, você que se interessou e procurou algum produto que não tem aqui, dá uma ligadinha pra ele, pergunta se tem ele. Se ele tiver, ele manda foto. As cabeças de cavalo que vende muito também, o pessoal procura muito. Aqui, ó. Ó, a porra do sabonete, ó. Esse aqui a gente não tinha mostrado. Esse fica de quanto? R$8. Essa peça fica de R$8. A peça mais em conta que tu tem, Lucas, é de que valor? De 5. De R$5. É. E o valor mais alto fica de quanto? Fica de 8, de 15, varia por causa do tamanho também. Vai de R$5, no máximo até 20, 20 25 se for uma peça bem maior, ou se for um kit bem com 3, né, um kit com 3 ou com 2, aí que varia o preço. Olha aqui, o carrossel, né? O carrossel vende também muito, viu? Esse aqui o pessoal procura muito. Isso. Fica de quanto esse? R$8. Esse aqui fica de R$8. Tem aquela... Pega essa é a bonequinha? É aquela bonequinha que a gente que mostrou, né? Ó, essa daqui, ó, como é bonito. Tem outras cores também. Tem outras cores sobrou também. Sobrou só essa hoje. Essa fica de quanto? R$8. Tá vendo, gente? Vocês contam aqui, ó, com preço... E esse valor de R$5 e de R$8 que a gente tá passando pra vocês é preço de varejo, você comprando em grande quantidade. Fica mais pra barato, você que é lojista, pra você que revende, vai levar com preço mais em conta e vai conseguir obter um ótimo lucro aí no seu negócio, viu? Olha esse cachorro aqui, como tá bonito, ó. R$8, ó. R$8 cada um. Isso. Legal mesmo. E tem promoção também, você liga pra ele. É. E ó, aquela peça que eu vi, como é que eu faço se eu comprar na grande quantidade? Eles fazem uma quantidade melhor, isso, com preço melhor na quantidade pra vocês, tá certo? Ó, pessoal, e aqui também tem essas peças aqui, ó. Tudo porcelanato. Puta, peça um que petisco, um acabamento também pra você colocar petisco. Dá pra fazer molho com molho também. Compra muito. Pra colocar, pra servir a mesa, fica bem bonita, né? É. Essa peça daqui, ela fica de quanto, Lucas? Essa é 4x10. Essa daqui, ela sai de 4x10. E também tem um formato de folha também, ó. Que é bem bonito isso aqui, ó, pra você colocar na mesa. Isso. Pra você colocar um molho, colocar um tempero. Bem legal também, tem como você pendurar ela também, né? É, de como tem como pendurar. Tem um furinho. E essa sai de quanto, Lucas? 3x10. Essa daqui sai de 3x10. E, pessoal, eles também vendem... Levando em quantidade, fica mais barato ainda. Tem um desconto maior. Essa peça aqui fica de quanto, Lucas? Fica por R$8, ó. Essa daqui, ela fica de R$8. Tem a tampinha e tudo, ó. Dá pra você guardar a joia, dá pra guardar... Tudo. Dá pra colocar algodão também. Colocar também um monte de coisa pra colocar em cima do móvel. E fica de quanto? R$8. R$8, ó. Com tampinha e tudo, tá certo? E, pessoal, e eles vendem lona aqui também na frente, ó. Como eu falei pra vocês, ali fica o estacionamento da Viúva. E eles vendem lona aqui também pra você cobrir o banco. Isso. Organizar você que vem aqui, que é ferrante. E o pessoal que vem... E telhado em casa também, que vai vazando. Esse tempo chuvoso agora. É, porque é uma lona grossa, né? Isso. E pra você que vem de fora também, vai... Tem todas as cores. Que vem com reboque. Isso. Cobre o reboque pra não ir molhar. O pessoal tá levando muito. Compra muito, né? Aí, qual é o valor e o tamanho, Lucas? Tem a partir de R$15. Tem a partir de R$15. O tamanho vai aumentando o valor. Dependendo do tamanho, vai aumentando. Bom, gente, esse vídeo foi aqui, ó, do lado do estacionamento da Viúva, é aqui em Lucas Porcelanato. Lucas, deixa teu telefone de contato. É 81DDD? Isso, 81DDD, aí coloca o 9, né? 9. Aí 8927-2585. 9, vamos repetir? 81DDD, coloca o 9, aí o número é 8927-2585. 8927-85. 8927-2585. 2585, dá uma ligadinha pra Lucas. Eles vendem tanto no varejo quanto vendem no atacado. Se você pedir, eles têm como enviar pra vocês. Só combina direitinho a questão das entregas.
E também você que vem aqui pra feira, vem olhar tudo de pertinho. E se comprar no atacado, tem aquele desconto. Pessoal, isso, não deixa de passar aqui não. Dá uma ligadinha pra eles ou então passa aqui pra conferir tudo de perto. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, tá certo? Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, gente, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho pro YouTube te avisar sempre que tiver um vídeo novo por aqui, tá certo? Um beijo, pessoal, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!